Olá pessoal, tudo bem? Mário Winner, mais um vídeo. Sejam todos, como sempre, muito bem-vindos ao canal, né? Galera, esse vídeo é um vídeo comemorativo, né? Nesse vídeo aqui a gente está comemorando a inauguração da loja de número 300, né? E aí, por que que é especial esse número, né? Pô, 300 lojas, tal, a Smart Franquias tem mais de 2 mil lojas já, né? Quase 2.200, né? 2.100 e alguma coisa lá. E por que que esse número 300 da Mais Sorvetes, ele é especial, né? Então vamos lá. Galera, quem acompanha a gente aqui desde o começo sabe que antes da Mais Sorvetes a gente tinha outra marca, né? Eu não vou nem citar nome de marca e nome de nenhuma empresa. Mas enfim, a gente tinha outra marca, né? Que era minha. E aí, por conta de um contrato mal feito, um contrato que eu assinei de forma muito ingênua, acabou acontecendo uma série de situações. E para mim ter paz, eu precisei abrir mão, né? Abrir mão dessa marca que já tinha lá suas 300 lojas, né? E aí o interessante é que isso tem só o quê? 1 ano e 4 meses, né? Em menos de 1 ano e meio, ou seja, em menos de 1 ano e meio, a gente conseguiu tá no mesmo patamar ali, tá no mesmo nível e tá com a mesma tração e capilaridade no mercado com a marca nova, que é a Mais Sorvetes, do que a gente tinha antes, né? De um trabalho até bem mais demorado. Então, eu acho que por isso que esse vídeo é comemorativo. A gente está muito feliz na Smart Franquias como um todo. Todo mundo tá feliz, todo mundo tá grato, todo mundo é muito agradecido, né? A todos os licenciados, a todas as pessoas que confiam na gente, enfim, e que estão junto com a gente nessa daí, porque realmente é um feito. O pessoal do mercado, o pessoal desse mercado de franquias, por mais que a gente não seja uma franquia tradicional, quando se fala em estatística, em números, a gente é sempre comparado com franquia tradicional, né? Então, no Brasil e até fora do Brasil, uma marca que começa uma expansão e em menos de 1 ano e meio, inaugura 300 lojas, né? Bota 300 lojas funcionando, todas operando. Realmente é um feito, não é comum, e a gente conseguiu isso graças ao nosso trabalho, graças à validação, né? Tudo que a gente faz é sempre validado, né? Então, graças a todo o trabalho de validação que a gente faz, a todo o processo que a gente segue, processo de disciplina, é como a gente sempre fala aqui, né? É claro que Mais Sorvetes não é uma franquia tradicional, é claro que não tem um suporte dedicado, como talvez deveria, pelo menos deveria ter uma franquia tradicional. Mas a gente é uma ferramenta, né? Então, pô, para pessoa que quer abrir um negócio, com cara de franquia, com a mesma tração e capilaridade de uma franquia tradicional, com o mesmo poder de faturamento de uma franquia tradicional, com uma marca forte e com portas abertas em uma porrada de oportunidades de ponto comercial, de mall, galeria, shopping, mercado, supermercado, enfim. A pessoa que quer, que precisa disso, mas não tem ou não quer investir, sei lá, 400, 350, 400 mil reais numa franquia tradicional, aqui a Smart Franquias tem a solução para essas pessoas, né? E isso tem dado certo há muitos anos já, né? Esse jeito de trabalhar tem dado certo, tá bom? Então, quem tá afim mesmo, quem conhece a sua responsabilidade de pegar o negócio e fazer acontecer, para essas pessoas, a Smart Franquias, com suas marcas, principalmente aqui Mais Sorvetes, é uma grande ferramenta, né? Tanto que a gente tem vários casos aí de licenciados com múltiplas lojas, com muitas lojas, e isso também é uma prova já de que é assim que funciona, esse é o caminho, né? Então a liberdade, eu acho que a liberdade que o licenciado tem, não é nem que a gente dá, é porque esse é o modelo de negócio, né? Então a liberdade que o licenciado, o franqueado, ele tem para operar, né, faz toda a diferença. Tá? Porque você consegue faturar, se você fizer tudo do jeito certo, como é ensinado no treinamento, como a gente passa, é um negócio que não tem como dar errado. É um negócio que vai funcionar, principalmente se você já acerta o ponto de cara, é um negócio que vai funcionar. Você vai conseguir operar bem, você vai conseguir ter uma liquidez muito boa com investimento baixo. Então, essa é a grande fórmula desse sucesso. Então, poxa, e pra gente, só com a Mais Sorvetes, você abrir 300, você inaugurar 300, inaugurar, tá? Porque na verdade são 300 lojas inauguradas, mas tem mais de 30 lojas para inaugurar até o meio do ano do mês que vem. Até o meio do mês que vem são mais de 30 lojas que vão inaugurar. Então são 300 lojas hoje inauguradas, funcionando já, atendendo o público final. E esse é um grande feito, a gente está muito feliz. Valeu a pena,
Então, lá no começo, lá no, há 1 ano e 4 meses atrás, quando teve toda aquela discussão, para não largar outra marca, né? Minha advogada mesmo, enfim, todo mundo falando, não, mas deixa eu não, não abre mão da marca, não sei o quê, a marca é sua, se você brigar, você ganha. Então eu lembro que naquele momento eu pensei só o seguinte, eu pensei, cara, eu que fiz tudo isso, né? Eu sei como fazer isso daqui. Então eu vou ficar brigando com uma empresa maior, ou com uma empresa grande aí, eu vou ficar brigando com uma empresa por conta da marca, né? Então, pô, o que eu tinha para brigar na época era um valor, né, que a empresa me devia. A outra empresa me devia um valor bem alto. Eu já sabia que não ia pagar. Enfim, tudo bem. Dinheiro a gente faz, né? Dinheiro a gente recupera muito rápido. O que a gente não recupera é tempo. E é isso que eu sempre falo. Tempo a gente não recupera. Dinheiro se recupera muito rápido. Dinheiro é muito fácil de recuperar. Agora, tempo, aí eu ia ficar perdendo tempo brigando, sabe? Brigando, com injustiça, enfim. Não, não. De jeito nenhum. Então, eu decidi naquele momento que eu ia sim abrir mão da outra marca, independente de ter 300 e tantas lojas, para mim não faria diferença, né? Eu ia abrir mão sim para ter paz. Então, eu fiz isso, abri mão lá da outra marca, tive paz, me livrei da empresa, me encheram a paciência, me livrei de pessoas também que não agregavam nada. E hoje a gente tá aqui, 1 ano e 4 meses depois. Só 1 ano e 4 meses depois, a gente já tá aí com a Mais Sorvete, já tem 300 lojas. Já tem mais de 300 lojas até, né? Porque até o meio do mês que vem inaugura mais de 30 lojas. Não sei exatamente, mas é mais de 30. É 30 e alguma coisa. Então a gente agradece a todos vocês que fazem parte, a todos vocês que acompanham a gente. Mesmo você aí que não abre loja Mais Sorvetes ou que não abriu loja Mais Sorvetes, a gente agradece por estar aqui, por acompanhar nosso trabalho, enfim, por ajudar a gente a fomentar esse mercado, né? Então é sim, hoje é um dia de comemorar. Eu acabei de sair aqui da loja, falei com a mão, não vou falar o nome das pessoas, tá? Mas enfim, acabei de sair aqui da loja. É uma loja aqui no Guarujá, aqui em Vicente de Carvalho. Se você é do Guarujá, Vicente de Carvalho, vem visitar a loja aqui, tá? Na Avenida Santos Dumont. Vem visitar essa loja, que essa é a loja de número 300 da Mais Sorvetes. É uma loja boa, uma loja top, tá? Uma loja com produto soft premium, uma loja que vende só produto de primeira, que tem outros produtos, que tem módulo de café, que vende café, que vende os salgados, que vende pão de queijo recheado, enfim, é uma loja boa pra caramba, tá bom? Então vem visitar se você é do Guarujá ou é da Baixada, vem visitar essa loja aí se quer conhecer o produto em pó de perto, quer saber como que é ali o sabor, a textura, vem conhecer porque vale a pena, tá bom? Então é isso aí, gente. 300 lojas Mais Sorvetes, até o final do ano, provavelmente a gente bate as 400 lojas. E vamos aí, vamos continuar trabalhando, vamos continuar dando oportunidade para as pessoas terem seus negócios, né? Eu acho que, eu já falei isso outras vezes aqui, o grande lance desse tipo de negócio não tem como, é a entrega, sabe? É você ver as pessoas empreendendo, crescendo, mudando de vida, entendeu? Mudando a mentalidade. A gente sempre fala de mentalidade, tem que mudar a mente, tem que mudar a cabeça e o modo de ver as coisas, tá? A gente vai fazer alguns conteúdos aqui, daqui para frente, mais práticos, tentando mostrar algumas soluções, algumas coisas que podem ser feitas nesse mercado, principalmente para quem vai começar. E aí vocês vão ver que sempre, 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 uma coisa que faz a diferença para tudo funcionar é a mente da pessoa, é a mentalidade, é a visão que ela tem, é o que ela espera do que ela tá fazendo, né? É disciplina, é processo. Então, ou seja, não tem segredo, né? Para você fazer qualquer coisa acontecer, o segredo é você primeiro ter autorresponsabilidade, não ficar botando culpa em ninguém, né? Ah, a culpa é de não sei o quê, porque, poxa, se você pegar nosso caso aqui mesmo, há 1 ano e 4 meses atrás, né? Tipo, eu tomei um golpe assim, que eu poderia simplesmente falar: ah, nossa, o mundo é muito difícil, meu Deus, as pessoas são assim, são assado. Mas para quê? Eu teria ganhado o quê com essa choradeira? Sabe? Com esse mimimi, com essa reclamação toda. Eu teria ganhado o quê? Não teria ganhado nada. Então eu simplesmente cortei o laço. Eu tenho um lema na minha vida de ser feliz, não importa o que aconteça, olhar sempre o lado bom. Isso é bíblico, né? E em tudo dai graças. Em tudo dai graças. Então muito obrigado por eu ter tomado um. Muito obrigado por eu ter tomado lá um. Enfim. Muito obrigado. Isso serve de lição, serve para aprender a assinar contrato, não fazer as coisas no romantismo ali
sabe, do início do namoro, sabe? Então é prestar atenção nas coisas, enfim, valeu, e trabalhar, plantar. Então, porque a partir dali eu pude fazer tudo que eu queria fazer e não conseguia. Eu pude implantar as coisas na rede que eu queria e não conseguia por uma série de complicações lá, né, do outro lado. E aí isso tudo que eu quis fazer, que eu sabia que daria certo, realmente deu certo. Tanto que hoje, aqui, né, nesse sábado aqui, eu acabei de sair da inauguração da loja de número 300 em 1 ano e 4 meses. Em apenas 1 ano e 4 meses de expansão. Então, isso é uma prova de que sim, eu estava certo. Eu estava certo em todos os meus posicionamentos. Tá bom? Então, galera, muito obrigado. Eu agradeço a cada um de vocês aí, cada inscrito aqui do canal, cada seguidor lá do Instagram, cada pessoa que segue a gente, mesmo sendo de outras marcas. A gente tem muitos seguidores inscritos no Telegram, também tem muita gente. Tem gente que fez mentoria, enfim, que tem outras marcas, que tem marca própria, e tudo bem. A gente agradece a todo mundo por acompanhar e por ajudar a fomentar esse trabalho que a gente faz, né? Porque no final de tudo ali, tudo serve para inflar e para deixar esse mercado mais forte. E é um mercado que alavanca a vida da gente, né? Tem muita gente mudando de vida e fazendo dinheiro nesse mercado. Isso é um fato. Eu vejo isso todo dia, entendeu? Então, acaba sendo uma grande massa ali que todo mundo mexe, cada um mexe com a sua colher e o negócio só cresce. O negócio funciona cada vez mais. E uma coisa importante também, eu até falei no, na palestra de Salvador sobre isso. Cara, tem gente que olha para esse mercado de fora, quem tá inserido nele, e acha que o mercado já tá saturado, né? E cara, você não tem noção a quantidade de cidades, né, e de grupos ali que não, ainda não sabem o que é sorvete expresso. A gente recebe, no Brasil são mais de 5 mil cidades, né? Eu não sei exatamente o número agora, mas pensa, gente, são mais de 5 mil cidades. Tem gente que liga na empresa, e muita gente, que ainda não sabe o que é sorvete soft. Então, às vezes você tá aí na cidade, numa capital, numa grande metrópole, e aí você, ah, mas sorvete soft todo mundo sabe o que é. Ah, o sorvete do McDonald's, ah, não sei o quê. Mas você não tem noção da quantidade imensa de pessoas, de comunidades, de cidades pequenas, cidades médias, que ainda não conhecem, não sabem o que é sorvete expresso. Se você falar sorvete expresso, sorvete de máquina, a pessoa ainda não sabe o que é, né? Então, ou seja, gente, é um mercado top, é um mercado lucrativo, é um mercado que tem muito, muito para crescer ainda, né? E se você entra nesse mercado e se você faz do jeito certo, se você entende o negócio, se você entende o negócio, se você sabe como você vai fazer esse negócio crescer, isso é com a gente, entregar esse enlatado, né? E se você tem uma mente boa para lidar com dinheiro e para fazer a gestão de negócios, não tem como, você vai crescer. Você vai crescer muito, porque ainda tem muita praça, ainda tem muito terreno para isso crescer e se expandir. E além de crescer, e isso aqui a gente está falando de uma marca, né? A gente está falando de mais sorvetes. Pô, tem muito lugar que cabe três, quatro, cinco marcas, às vezes duas, três lojas de cada marca, tem muito chão ainda para a gente crescer, tá bom? Então é isso, gente, acho que me alonguei demais. Muito obrigado. Acho que a palavra de hoje é o obrigado, assim, é o agradecimento pela confiança desses. Não são 300 licenciados, porque tem muita gente com mais lojas, né? Tem muita gente com 6, 7, 8 lojas, 3, 4 lojas. Então não são 300 licenciados em si. Mas a todos esses licenciados aí que confiaram na gente desde o começo da expansão, lá 1 ano e 4 meses atrás. Tá? Muito obrigado a cada um de vocês, aos casais aí, muito casal top. Eu não vou ficar falando o nome aqui porque eu posso esquecer, tá, gente? Então esquecer de alguém é muito injusto. Mas há muito casal top. O casal chega aqui, bota pra andar e, nossa. Muito obrigado mesmo, tá bom? Muito obrigado por tudo e vamos continuar. A gente vai dar uma acelerada na produção dos conteúdos aqui pro canal, nos conteúdos mais práticos, nos conteúdos com uma direção maior, né? Até porque a gente parou de fazer mentoria, né? Muita gente pediu pra gente colocar tipo um curso online, igual o Adriano tem lá. A gente parou de fazer a mentoria, aí tá sendo formatado meio que um curso online também, que daqui a algum, não sei se o mês que vem, mas daqui a uns dias aí vai ser lançado aqui, porque a gente não vai mais na mentoria, não tem mais como fazer mentoria, tá?
Então a gente vai trocar a mentoria aí por esse curso. Eu deixo lá o curso lá para quem quiser fazer. E vai ser praticamente o conteúdo da mentoria. Só não vai ter, claro, aquela parte presencial, né? Mas vai ser, o conteúdo vai ser praticamente a mesma coisa. Vai ser muito rico mesmo. Tá bom? Então é isso, gente. Vamos partir aí para essa nova etapa agora, né? Então agora se foi 300, agora vamos buscar as próximas 300, as próximas 300, e daqui a pouco a gente tem 1.000 lojas só da marca Mais Sorvetes, tá bom? Muito obrigado. Vamos que vamos. Vamos fazer esse mercado andar, vamos mudar de vida, entendeu? Abre a mente aí, olha para o negócio como algo que pode realmente mudar a sua vida, acredita nisso e busca isso, né? Busca isso. Você tem que olhar para o que você quer, acreditar e buscar. Tenha certeza que vai acontecer, porque acontece, né? Acontece. Você planta, é o lance da lei da semeadura. Você plantou, você vai colher o que você plantou, e isso nunca vai mudar, vai ser sempre dessa forma, tá bom? Galera, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Muito obrigado por estar aqui comemorando com a gente. Curte esse vídeo aí, curte o vídeo, comenta. Se você tem alguma dúvida, enfim, pode comentar aí, que assim que possível a gente responde, eu respondo, alguém da equipe responde. A gente sempre se reveza às vezes para tentar responder. Nessa época do ano é corrido por causa da temporada, né? Muita loja nova, muita coisa nova acontecendo, mas a gente sempre tenta responder aqui, o máximo possível, tá bom? Muito obrigado. Vamos que vamos. Vamos fazer isso andar. Até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau.